Você sente que 2026 pede uma nova postura interior, mais clara e consciente? Existe em você um desejo silencioso de prosperar sem peso, sem medo e sem culpa? O seu coração está pronto para viver com mais paz e confiança no que está por vir? Vamos trabalhar boas energias para 2026 juntos. Este canal vai te ajudar a praticar o Ho'oponopono de forma profunda e transformadora. Se você tiver um Japamala, utilize-o nesta meditação. Cada prática fortalece energeticamente o seu Japamala, tornando-o um instrumento ainda mais poderoso de proteção, foco e cura. O Japamala é um colar sagrado de 108 contas. Cada conta representa uma repetição do mantra, ajudando você a manter presença e consciência plena. O número 108 simboliza a completude e a conexão entre o físico e o espiritual. Segure o seu Japamala e, a cada repetição das afirmações, passe para a próxima conta, criando um ritual profundo de limpeza interior. Se você não tiver um Japamala, está tudo bem. Você pode apenas ouvir e repetir em voz alta. O mais importante é a sua intenção genuína de cura, perdão e transformação. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero tudo o que não quero mais levar para 2026. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Limpo as dores e aprendizados do ano que se encerra. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Me despeço do passado com amor e gratidão. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero mágoas, culpas e arrependimentos antigos. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Permito-me iniciar 2026 com leveza no coração. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Limpo medos que me impediram de avançar. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero inseguranças sobre o meu futuro. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Confio no novo ciclo que se inicia. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Entrego minhas preocupações ao divino. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Escolho a paz como base para 2026. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Limpo crenças limitantes sobre merecimento. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Abro espaço para novas oportunidades. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Recebo 2026 com o coração aberto. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Permito que a vida flua com mais facilidade. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Confio no tempo divino da minha jornada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Limpo memórias de fracasso e autossabotagem. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero a necessidade de controle. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Acolho o novo com serenidade. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Me permito recomeçar quantas vezes forem necessárias. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Honro tudo o que vivi até aqui. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Limpo padrões emocionais repetitivos. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Abro espaço para relações mais saudáveis. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Escolho agir com mais consciência em 2026. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero expectativas irreais sobre mim mesma. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Me acolho exatamente como sou. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Limpo memórias de escassez e medo financeiro. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Me abro para a prosperidade consciente. Sinto muito. Por favor,
me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Confio que sou guiada e protegida. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Permito que 2026 seja um ano de equilíbrio. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Solto a culpa por escolhas passadas. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Limpo memórias de cansaço emocional. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Escolho cuidar melhor de mim. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Acolho meu corpo, mente e espírito. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero a autocrítica excessiva. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Me trato com mais gentileza. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Limpo memórias de rejeição e abandono. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Me sinto segura para seguir em frente. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Confio mais em mim e na vida. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Abro caminhos para novas experiências. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Recebo aprendizados com maturidade. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Limpo memórias que bloqueiam minha alegria. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Escolho cultivar pensamentos mais leves. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Permito-me viver com mais presença. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Honro minha intuição em 2026. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Caminho com mais confiança. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Limpo memórias de ansiedade pelo futuro. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Vivo um dia de cada vez. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Acolho-o agora com amor. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Permito que a paz me conduza. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Confio que tudo se organiza. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Limpo memórias que atrasam meus sonhos. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Abro espaço para realizações alinhadas. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Recebo inspiração para novos projetos. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Acredito no meu potencial. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Me comprometo com minha evolução. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Limpo memórias de desvalorização. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Reconheço meu valor. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Me permito receber o melhor. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Confio no fluxo da vida. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Sigo para 2026 em paz. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Honro este novo começo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Agradeço por tudo o que está por vir. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Caminho com fé, amor e consciência. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Me abro para escolhas mais conscientes em 2026. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Limpo memórias de dúvida sobre meu caminho. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Confio nas decisões que brotam do meu coração. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo.
Sou grata. Caminho com clareza interior. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero o medo de errar novamente. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Acolho minha sensibilidade como força. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Limpo memórias de comparação e inadequação. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Sigo fiel à minha verdade. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Permito que minha vida se organize com harmonia. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Me sinto alinhada com meu propósito. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Limpo bloqueios que impedem minha expansão. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Recebo clareza sobre meus próximos passos. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Confio nas oportunidades que surgem. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Abro espaço para crescimento com equilíbrio. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Honro meus limites e necessidades. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Limpo memórias de sobrecarga emocional. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Me permito avançar com leveza. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Confio no apoio invisível que me guia. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Caminho com serenidade interior. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero o peso de agradar a todos. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Escolho viver com mais verdade. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Limpo memórias de confusão mental. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Me sinto segura para prosperar. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Recebo abundância com consciência. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Permito que minha vida floresça. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Confio na sabedoria do meu caminho. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Caminho com tranquilidade e foco. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Limpo memórias de pressa e ansiedade. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Vivo com mais presença e calma. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Me permito prosperar com paz. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Honro o tempo certo das coisas. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Sigo confiante em direção a 2026. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Limpo memórias que me afastam da clareza. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Me abro para um futuro equilibrado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Recebo paz em cada decisão. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Caminho com amor por mim mesma. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Escolho viver 2026 com consciência plena. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Confio no bem que se manifesta. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Honro minha jornada com gratidão. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Permito que a vida me surpreenda. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Sigo em paz com tudo o que sou.